Calma. Pega na cabeça. Ai, que é isso? Cara é macho pra caralho. Sai fora, deixa ele longe de mim. Vem cá, Zé Mauro. Sai fora. Calma, filho. Abre o saco aqui, Maurício. Abre o Segura saco aí, aqui. pega aí. Não, não mata isso, não. Olha o tamanho desse trem. Olha, é grande. Ela pega o que é Olha o pescoço daqui, ó. Peraí, caralho, não vai pra cá não. Aí, tá vendo? Não tem dente não, tio. Ó. Tem só um serriadinho, ó. Vamos levar ela viva assim. Vai levar, viu? Ó, tá vestindo não, tadinha. Aí pra vocês verem, gente, ó. Aí, pessoal do grupo, ó, não mata não, ó. Tem que preservar, ó. Ó, abre o saco. Abre o saco, Maurício.